Esse avisa, né? Som, som. Aviso, aviso. Alô, alô, som, som. Para vocês está tudo ok, gente? Aqui está ok? Tudo pronto? Aí no fundo também? Beleza? Boa tarde a todos. Vamos então dar início à apresentação oficial de Marcos Guilherme, que volta a São Paulo. Presidente Júlio Casares, a palavra é sua. Muito boa tarde a todos são paulinos, são paulinas, aos jornalistas que estamos voltando, né, à vida normal. Estou vendo muitos aqui, outros estão online. E é um momento de muita satisfação receber também a família do Marcos Guilherme, três lindos filhos, parabéns. E dizer que esse momento é importante, porque não estamos recebendo apenas um grande atleta, um grande jogador, estamos recebendo um São Paulino de verdade. Eu me lembro que, ainda na transição, eu não estava empossado como presidente em Porto Alegre, nós estávamos lá, eu, Belmonte, outros companheiros, encontramos ocasionalmente o Marcos Guilherme, e ele disse, oh, meu sonho é voltar para São Paulo. Eu falei, o nosso também. E quis o destino, o mundo do futebol. O Marcos passou pelo grande time do Rio Grande do Sul, depois um grande time em São Paulo, e hoje nos dá essa grande satisfação de ter uma segunda fase no São Paulo. A primeira foi muito exitosa, muito boa, é um grande profissional, um grande caráter, que vem somar a um perfil de elenco de São Paulinos que nós temos com os atletas. Mesmo tendo o âmbito profissional, hoje o atleta do São Paulo tem um ambiente, um elenco que produz uma grande sinergia entre o que a diretoria deseja, o que o torcedor deseja dentro de campo e o que o atleta almeja no final, que são resultados e principalmente o time aguerrido, comprometido com o nosso torcedor. E para a gente fazer essa apresentação, e depois é ele que vai falar com vocês, eu chamo aqui os nossos diretores. O diretor de futebol, Carlos Belmonte, e o diretor executivo, Rui Costa, dizendo que o Muricy também está trabalhando como coordenador de futebol, com outras atividades. Mas já esteve com o Marcos Guilherme, que está treinando bem. E nós esperamos que ele esteja aí integrado ao elenco aí na próxima quarta-feira. Então, nesse sentido, eu queria dizer a vocês que eu vou passar agora, nós vamos passar em conjunto aqui, essa camisa, que é o nosso manto sagrado, e que, reiterando, é um momento de grande satisfação, Marcos, recebê-lo de volta ao São Paulo, que é a sua casa, tá bom? Então vamos fazer a entrega, Belmonte, Rui, por favor. Marcos Guilherme vai utilizar a camisa número 95, sua segunda passagem pelo São Paulo. Parabéns. Obrigado. Seremos. Agora com vocês. Antes disso, presidente, não é muito comum, né, a gente... Me passaram que não é muito comum a gente vestir a camisa, mas acho que, para demonstrar também todo o meu sentimento e minha gratidão, acho que, se você me permitir, eu gostaria de colocar a camisa mesmo. Poxa, motivo de grande satisfação para nós. Realmente foge a apresentação, já vesti a camisa. Parabéns. Obrigado. Parabéns. Então, Marquinhos, atendendo ao pedido pessoal, vestirá a camisa do São Paulo novamente, ele que sempre se declarou São Paulino, fez essa solicitação ao presidente e vestirá a camisa do São Paulo pela segunda vez. Posto isso, vamos então dar início à entrevista coletiva. Mais perto. Bora lá. Olá, Marcos. Beleza? Beleza. Tudo bem com você? Prazer em tê-lo aqui. Queria começar falando sobre... o Rogério tem pedido bastante, desde que ele chegou, um jogador com características de velocidade de lado, que essa é a grande, talvez a grande falta que existe no elenco do São Paulo, a grande lacuna. Você está pronto para poder ser esse cara? Você se imagina assim? E queria que você falasse um pouquinho sobre isso e como é que você está também fisicamente, já de repente, para ser esse cara quarta-feira contra o Inter. Primeiramente, boa tarde a todos. Mais uma vez, externar o meu prazer de estar aqui. Hoje é um dia muito especial para mim, contando também com a presença da minha família, que acho que é até difícil de eu falar, porque difícil de eu expressar em palavras o que eu estou sentindo aqui neste momento.
Mas obrigado a todos que compareceram, obrigado à diretoria, obrigado ao torcedor São Paulino. E agora, respondendo a sua pergunta, acho que a minha maior característica é essa. Na minha carreira sempre foi ser um jogador de velocidade. Então, vim aqui muito disposto a ajudar. Já tive bastante conversas com o Rogério, sei o que ele espera. Então, vim aqui para somar por esse bom momento que o clube tem passado, que o time tem passado. Então, sou um cara que estou disposto aí a fazer o que for para poder ajudar o São Paulo a conquistar as vitórias, conquistar os títulos. Questão de fisicamente, tenho treinado bastante. Cheguei aí já tem um tempo no clube para poder me readaptar, para poder conhecer os meus novos companheiros, conhecer ao meu treinador, a comissão técnica. Então, estou preparado. Se o Rogério quiser contar comigo já a partir de quarta, já estou pronto para poder ajudar. Marcos, boa tarde, bem-vindo de volta. Me lembro que na sua primeira passagem você não queria ter saído naquele momento. Você queria ter continuado, mas por questões financeiras aquilo não foi possível. E o presidente acabou de falar que no encontro com você há algum tempo você tinha expressado a sua vontade. Então, como é que foram esses anos, esse tempo todo de você se imaginando de volta, tentando de alguma maneira ver se em algum momento conseguiria, e aí hoje conseguir estar aqui, poder trabalhar com o Rogério Ceni? Sim. Como o presidente falou, casualmente nos encontramos lá em Porto Alegre, eu ainda era jogador do Inter, mas conversamos ali, um papo rápido, externei a minha vontade, até pelo enorme carinho que eu sempre deixei claro, né? Então, com certeza, era um grande objetivo e um sonho meu poder retornar. Realmente não sabia que ia ser tão rápido assim, mas estou muito feliz de estar aqui, muito feliz de poder retornar, de poder dar sequência ao meu sonho. Então, agradecer mais uma vez ao presidente, ali, ao Rui, ao pessoal que confiou em mim. Então, é isso. Eu saí de São Paulo, mas, na verdade, a gente sabe, mas pelo carinho que a gente tem, a gente sempre acompanha. Então, saí, mas continuei acompanhando aí todas as fases do clube. E agora estou de volta, extremamente feliz para dar sequência aí na minha história. Marcos, tudo bem? Boa tarde. A gente consegue ver na sua expressão uma felicidade muito grande de estar de volta. Eu queria falar exatamente sobre isso. Em 2017, quando você chega, o Rogério já não estava mais no clube. Uhum. Você chega ajudando o São Paulo bastante, né? Um momento de muita dificuldade da equipe. A gente pode ver a sua família aqui, todo mundo com a camisa de São Paulo. Meio que você também dá uma instigada, né, para o pessoal continuar esse carinho. Quando veio essa proposta, essa chance de retornar ao São Paulo, como é que foi o teu pensamento? De prontidão você aceita, isso, como você já disse, mas qual que você acha que você chega num momento diferente, 2017, um momento de salvar o clube? Sim. Esse ano, de até tentar, por exemplo, você vai conseguir jogar Sul-Americana, pode ser inscrito, chegar a disputar um título dessa vez? Com relação à negociação com o São Paulo, confesso que, no primeiro momento, meu objetivo pessoal era de sair do Brasil, não era de permanecer, até porque eu estava livre no mercado, estava com uma opção muito boa para mim financeiramente, também como carreira, mas foi muito rápido. O São Paulo apareceu assim de um dia para o outro, e aí o coração fala mais forte, né? Me readaptei ali à questão financeira, o São Paulo sabe. Preciso externar também, eu abri mão de muita coisa para poder estar aqui, mas acho que todo o carinho, toda a história que eu tenho com o São Paulo, não só como jogador, mas de infância, isso aí pesou muito. Então, assim que veio São Paulo, acho que a negociação durou um ou dois dias no máximo, foi tudo tão rápido, porque, como eu falei para o Muricy, falei para o Rui, não tem como você não falar sim para o São Paulo. Não tem como você recusar. Então, foi muito rápido. Tá um pouco difícil. Eu não costumo ficar tão nervoso assim para falar, mas, sinceramente, eu tô extremamente feliz. Como você disse, chego num momento diferente. Ali, em 2017, passamos ali por um momento complicado, né, de sair de uma zona de rebaixamento. Mas, assim, em 2018, a equipe já estava bem. Se eu não me engano, estava até liderando o Campeonato Brasileiro. Mas, infelizmente, tive que sair. Hoje chego num novo momento, você vê que a equipe aí brigando em três competições muito fortes, uma equipe que tem uma ideia de jogo muito clara. Então, eu estou aqui para somar, estou aqui para ajudar. O que o Rogério, o que o São Paulo precisar de mim para poder ajudar a vencer jogos. E um sonho meu, que é ser campeão pelo São Paulo, que espero que, se Deus quiser, a gente vai conseguir esse ano.
Fala, Marcos, bem-vindo ao São Paulo. Eu queria saber de você, você é o jogador, o único jogador do elenco com características de velocidade no ataque, né? É um jogador que o Rogério Ceni vinha pedindo há muito tempo e que, de certa forma, te traz uma responsabilidade muito grande por ser esse único jogador de velocidade no ataque, um jogador que o time tanto precisa. Como têm sido as conversas, esses primeiros trabalhos com o Rogério Ceni? Como que você vem lidando com essa grande responsabilidade de ser o jogador de velocidade, o atacante de velocidade que tanto faltava ao São Paulo e que tanto a torcida tricolor esperava por essa chegada? Obrigado. Boa tarde. Eu não levo isso como uma grande responsabilidade, até porque a questão da velocidade, para mim, como eu disse na minha primeira resposta, sempre foi a minha maior característica, né? Então, culminou aí que com algumas saídas de alguns jogadores que têm essa característica, o Caio também, que infelizmente teve essa lesão. Então, venho preparado para dar o meu melhor. A minha característica maior é essa, então, se o Rogério precisar aí dessa característica, com certeza vou estar pronto para poder ajudar. E, mais do que isso, você também atua em várias posições, né? Chegou a atuar recentemente até de segundo volante, lateral. Como que você enxerga essa questão de ser meio que um coringa também, né, Marcos? No Santos, acho que a minha passagem ficou marcada por isso, né? Por ter jogado em várias posições, joguei de várias mesmo, de lateral direito, joguei de volante, joguei de meia, joguei de centroavante, até de lateral esquerdo. Então, acho que foi um aprendizado muito grande para mim. Então, com todas essas lesões, infelizmente, a gente perde um jogador, perde outro por suspensões. Então, a posição que o Rogério precisar, eu vou estar disposto a ajudar. Venho aqui com muita vontade, então, independente. Claro, tenho a minha posição de origem, que aponta tanto pela esquerda quanto pela direita, que é onde eu me sinto bem, que é onde eu acho que eu consigo render mais. Mas, se precisar jogar em outras posições, para mim não é problema nenhum. Estou aqui disposto a ajudar. Tudo bem, Marcos? Bem-vindo de volta ao São Paulo. Você citou que você saiu ali no meio de uma briga legal em 2018 do São Paulo, mas você viveu uma fase difícil em 2017, você estava lá e tudo mais, e de lá para cá foram altos e baixos, e nisso também teve uma troca de gestão, né, a fim de reconstruir o São Paulo, de buscar melhores resultados, uma recuperação financeira, digamos assim, também. E aí eu queria que você falasse, né, o que tem de diferente do São Paulo de hoje para aquele São Paulo de 2017 que você estava, que você também sofreu junto, né? Você vê que hoje o São Paulo é mais preparado e mais maduro para voltar a conquistar grandes títulos, não desmerecendo o Paulistão, mas é claro que o torcedor quer muito mais ao longo dos próximos anos. Eu creio que sim, creio que é um processo, né? Desde aquela época o São Paulo tem tentado se reconstruir, vem fazendo times muito competitivos, foi campeão paulista, está sempre brigando aí pelas competições, e esse ano não é diferente. Acho que, com todas as dificuldades, São Paulo está aí vivo em três competições, muito forte. Então, eu vejo um clube muito, muito consciente daquilo que quer, de onde quer chegar, tem um processo muito, muito claro. Eu que estou chegando agora, já conheço a casa, mas que estou chegando agora, consigo ver uma convicção muito grande de pessoas querendo melhorar, de pessoas querendo evoluir a cada dia. Então, creio que o clube está num processo muito bom para poder voltar aos títulos grandiosos que eu tive a oportunidade também de comemorar como torcedor, e espero que a gente possa voltar o quanto antes aí, agora como jogador. Fala, Marcos, tudo bem? Quis o destino que a sua estreia possa ser contra o Inter, né, seu ex-clube. Eu queria que você falasse um pouco desse jogo, né, o que você prevê para quarta-feira. Você já conhece o estádio. O Ceni já falou se você vai ser relacionado ou não, se já está sabendo alguma coisa do tipo. E queria saber também do número 95, por conta do aniversário ou tem outro, da data do seu nascimento, na verdade, e se tem algum significado diferente desse. Obrigado. Com relação ao Inter, sim, conheço bastante ali o Beira-Rio, conheço bastante a equipe do Inter. Mais uma vez, um jogo extremamente difícil, né? O Inter sempre muito forte na sua casa, mas com relação se eu vou ainda ou não, ainda não sei. Estou à disposição, treinei bastante todo esse período, fisicamente estou muito bem. Então, agora depende aí do nosso comandante. Com relação ao número 95, realmente pelo ano de nascimento meu, é mais isso mesmo, não tenho outro motivo especial.
Boa tarde, Marcos. Tudo bem? Você falou do Rogério algumas vezes e ele citou você nominalmente na coletiva de ontem. Inclusive disse que se pudesse já teria utilizado no jogo de ontem. Falou até o local, aberto pela direita onde o Igor Gomes jogou. Você estava assistindo o jogo? Você acha que você teria ajudado? Era um jogo com características para você e você tem uma particularidade. Você está sendo apresentado e já fez vários treinos com o Rogério. Queria saber que você, queria que você contasse um pouquinho como foram os treinos e essa relação direta com o Ceni. Sim, eu assisti o jogo ontem. Foi até um excelente jogo, né, para quem gosta de futebol, duas equipes propondo o jogo, querendo ganhar. Então, cara, eu creio que eu poderia ajudar, como eu estou aqui para ajudar. Se no próximo jogo ele precisar contra o Inter, agora vou estar à disposição e vou estar muito, muito disposto a dar o meu melhor. E qual que é a outra questão? A relação... para mim foi de extrema importância, né, chegar um pouquinho antes aí. Eu creio que foram duas semanas de bastante trabalho para eu poder até voltar à minha forma física ideal, também conhecer os meus novos companheiros, conhecer o Rogério Ceni e sua comissão, para eles poderem me explicarem também aquilo que eles querem, já para eu poder mentalizar tudo aquilo que eu posso ajudar. Então, para mim foi muito importante, agora muito mais adaptado ao esquema, aos novos companheiros, e agora só o que falta é entrar em campo. Marcos, tudo bem? Boa tarde. Eu gostaria de saber de você, da primeira passagem para essa, de que maneira você entende que você evoluiu como jogador? Cara, evoluí bastante porque passei por várias situações, né? Como nós jogadores temos uma vida muito intensa, né? Sempre são muitos jogos. Eu saí daqui, passei na Arábia Saudita, fiquei um ano e meio, um nível de cultura totalmente diferente, em campo também. A competitividade é outra, um pouquinho mais baixa do que aqui no Brasil, mas não deixa de ser um grande aprendizado para mim. Depois joguei um tempo no Inter, depois no Santos. São fases diferentes, acho que tive altos e baixos nos dois lugares, mas acho que no Santos, principalmente, como eu já falei ali em outra pergunta, foi um aprendizado muito grande pela questão de jogar em várias posições, né? Ainda não tinha acontecido na minha carreira, mas com certeza foi um aprendizado muito grande que vou poder levar aí para a sequência, que sem dúvida alguma me fez um jogador muito melhor. Marcos, você falou que o 95 é por causa do ano do seu nascimento, mas a gente começou a postar aqui a sua camisa, 95, e os torcedores te chamam de Relâmpago Marquinhos. Também. Eu não sei, pelo seu sorriso eu acho que você já sabe. Está todo mundo colocando a foto do Relâmpago McQueen, que tem o número 95. Sim. Tem alguma relação ou foi coincidência? Não, tem um pouquinho, tem, sinceramente tem, porque esse apelido pegou, né? Pegou também. Meus filhos que estão aí, eles adoram essa brincadeira, gostam do Relâmpago, então também tem um pouquinho a ver. Marcos, uma dúvida só, assim, uma posição. Como jogador, você acha justa essa regra da CBF não permitir que você jogue a Copa do Brasil por ter atuado dois jogos pelo Santos, enfim? É um torneio estendido pelo ano todo, você fica impedido de entrar numa fase tão importante, assim, se colocando na posição de atleta, nem falando só pelo São Paulo, como jogador de São Paulo. Você acha justo isso? Cara, não acho muito justo. Essa foi até uma discussão que eu tive ainda quando eu estava no Santos, né? Porque a gente estava nessa indefinição de se eu fico, não fico. Então eu tive essa conversa antes de poder jogar a Copa do Brasil. Falando, cara, se vocês não entrarem em um acordo com o Inter, eu prefiro não atuar pela Copa do Brasil, porque eventualmente eu posso ir para outra equipe do Brasil e eu vou ficar preso aí por questão de uma atuação que eu tive. Mas, infelizmente, o Santos também estava precisando no momento, então, como eu era funcionário do clube, me dispus a jogar, a ajudar, mas é isso. Infelizmente, agora, no São Paulo, não vou conseguir jogar essa competição. Eu acho que eles podem repensar essa situação, essa definição, porque, como você disse, é um campeonato que se estende aí durante toda a temporada e sabemos como é o mercado brasileiro, onde você troca de times eventualmente. Então, acho que eles poderiam pensar com um pouquinho mais de carinho essa regra. Oi, Marcos, bom dia. O Rogério tem jogado com três zagueiros e dois atacantes. Queria saber se você se vê jogando tanto ali ao lado do Caleri ou se você pode fazer também uma ala, se ele precisar fazer a ala direita ou a ala esquerda. Sim, posso fazer. Já tive essa conversa com ele também, ali das posições que ele pensa também, onde eu posso jogar. Estou disposto, como você disse, posso jogar ali de segundo atacante, também como ala, nesse esquema de três zagueiros, jogar como ala direito ali. Fiz bastante no Santos, inclusive com o Carille, fiz bastante, gostei da posição.
Então, até como meia-direita, então, onde ele precisar, vou estar disposto a ajudar. Cerramos, então, a entrevista coletiva e a apresentação de Marquinhos. Seja bem-vindo de novo ao clube. Obrigado a todos pela presença. Obrigado. Uma boa tarde. Tirar uma foto.